Tem muito fetiche porque eu sou trans, tem muito fetiche porque eu sou uma artista, eu sou a Mel, entendeu? Artista que se propõe a fazer vários personagens. Estamos aí para trabalhar. Gosto de um boyzão, gente. Boy grande, assim, né? Forte. Gosto. Pega o boy, você acha que o boy vai arrasar, que ele é tudo. Nossa, que boyzão. De repente a pessoa só senta e fala, faz aí. Você fala assim, gente, eu vou transar sozinha. Era melhor eu fazer o quê? Me masturbar, né, Brasil? Vou contar uma história pra vocês. Fiz uma festa em casa, todo mundo bebeu vodka com energética a noite inteira. Ou seja, todo mundo ficou bem atrevido, bem pra cima. Tô conversando com um rapaz há muito tempo e tal. Depois todo mundo foi embora, ele ficou. A gente decidiu ir pra piscina do prédio. Ficamos lá e lá rolou muitas coisinhas preliminares. E a gente foi pra cama, transamos. Foi bom, a gente dormiu. De repente, não mais que de repente, acordei com um pouco de frio assim, embaixo da coberta. Levantei da cama, tomei uma água. E voltei pro quarto. Quando eu voltei, ele já não tava mais no quarto, ele tava trancado dentro do banheiro. E aí eu fui, tirei o edredom, uma poça gigantesca do meio do meu colchão. Mas ninguém gosta tanto, né, Brasil? Eu fiquei sem saber o que fazer, fiquei meio sem reação. Ele tá trancado no banheiro, tem uma poça de xixi no meio da minha cama. Meu cachorro tá latindo. Eu tirei o lençol, foi a primeira reação que eu tive. E aí ele voltou, deitou na cama de novo, como se nada tivesse acontecido. O gato ficou na minha casa até 6 da tarde, mais ou menos. Na hora da gente se despedir, ficou meio assim, abraço. Aí ele me deu um abraço meio de desculpa, qualquer coisa. No caso, xixi, qualquer coisa. Tudo na vida é essa balança, esse yin-yang, entendeu? Fui mijada, mas foi um sexo bom, foi uma coxinha boa. Existem prazeres que a gente pode se proporcionar. E é uma coisa completamente natural. Se atreva mais e transe consigo mesma, bastante, mais que com os outros. Existe um tabu com relação à exclusão da minha própria masturbação, entendeu? De como ela funciona e etc. E eu vou deixar vocês imaginando isso aí. On a beautiful day.